É o seguinte, gente, tudo que eu encontrar eu vou comer. Ixi. Enfim. Creme hidratante da linha Babalu. Agora, Lata Luna. Deixa eu ver. Capibara. Tá bom. Desoderante. Meio difícil de engolir, mas tá bom. Escova. Também tava muito. Agora um dos mais difíceis. A Luna. Dá oizinho. 1, 2, 3 e... Pelo de gato. Mas tava bom de comer, né? Carne de gato. Lata Sofia. Que era isso que tá fazendo barulho. Um dos mais fáceis, né? Machado do Minecraft. Meio duro. Deixa eu ver. Cachorrinho caramelo rosa. Olha. Capibara gigante. Continuando. Urto gigante rosa. Comer. Bom também. Coisa de escovas e pentes. Gostou disso? Cabelo. Deixa eu ver o que mais. Agora vamos comer Iago. Não. Agarrei Iago. 1, 2, 3 e... delícia. Agora vamos comer celular.